Fala galera, tranquilidade, Garonge aqui. Então no vídeo de hoje basicamente a gente fala sobre algumas atualizações que a Rockstar fez no background do jogo, sem mostrar pra ninguém, como alguns carros que podem vir na roleta do cassino e a retirada de 3 glitches do jogo. E tudo isso rolando essas duas últimas semanas. Pra quem não sabe, sou o Garonge, que é esse canal com o objetivo de ajudar a galera que tá começando a se dar bem no GTA e trazer notícias sobre o jogo o mais rápido possível. Então se inscreve no canal e deixa o like, valeu? Bora pro vídeo. No dia 26 a Rockstar colocou alguns carros na lista do cassino. Um deles foi o Lampadá de Komoda. Outro carro colocado nessa lista foi o Wagner, pra quem sabe esse carro é muito bom. O outro carro foi o Albany VSTR. Também foi colocado o S80RR. E também a Gargoyle no seu modelo Apocalipse. E nessa última atualização do dia 2, foram colocados mais dois carros. O Jinga Sugoi foi jogado nessa lista e também o Progen GP1. Tá, beleza, mas... que lista é essa que você tá falando? Calma aí que eu vou explicar isso pra vocês. Existe uma lista de veículos pré-pronta pra entrar na roleta do cassino. A Rockstar não escolhe um carro aleatoriamente. Tem um motivo, geralmente, do porquê eles escolhem esse veículo. Por exemplo, a Western Severage, ela tinha sido adicionada na lista de veículos do cassino na semana passada. E por estarmos no 4 de julho, faz todo sentido que esse seja o veículo da semana do 4 de julho. Então, provavelmente, um desses veículos que tá nessa lista vão aparecer no pós do cassino semana que vem. Mas lembre-se de uma coisa. Já existe essa lista. Esses veículos que eu falei hoje aqui, eles só foram adicionados a essa lista. Por exemplo, no meu caso, quero comprar o Jinga Sugoi, mas ao invés de comprar esse carro eu vou esperar, porque talvez ele entre no cassino semana que vem. Então é isso, se você quer algum desses veículos, espera uma semana ou duas, porque ele pode acabar indo pro cassino e você gastando dinheiro com um carro que você conseguiria pegar de graça. Mas não acaba por aí. Essas duas últimas semanas a Rockstar acabou com alguns glitches que algumas pessoas gostavam muito de usar. Um deles foi o glitch do God Mode, que é basicamente o glitch de invencibilidade. Eu andei dando uma pesquisada na internet para saber se alguns ainda funcionam e a resposta é sim. Ela não conseguiu resolver todos os glitches do God Mode nesse patch. Além disso, ela consertou o glitch de dinheiro com troca de personagens e também o glitch que você poderia trocar um apartamento com outro personagem que você já criou na sua conta. Basicamente, você pode transferir de uma conta para outra algumas propriedades. Esse era o glitch que fazia. Mas então é isso. Mais uma vez, eu não sou usuário de glitch, mas não tenho nada contra quem utiliza. Aquilo, o jogo tá aí para se divertir. Cada um se diverte da forma que quiser. Essas eram as notícias extras dessa semana. Se você gostou, não esquece de fortalecer aquele like, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Valeu? E aquilo, deixa aqui embaixo nos comentários o que você acha desses glitches, se você é a favor ou contra, enfim. Os comentários estão aí para vocês usarem. Então é isso, valeu, falou, rajada de fé, até a próxima.